Bom dia, Alexandrina. Bom dia, já vai. Não tô com pressa, não. Desde que tenha comida aí, não tô com pressa. Não. Aqui não tem água. Ué, não chegou água ainda? Ainda não. Oh, meu Deus. Eu vi o caminhão da água saindo agora. Então, mas eles não trouxeram. Tá abastecendo outro canto aí, Chico. Nossa. Vocês estão sem água desde quando, Valdomiro? Não. Até agora tem água. Ah, ainda tem. Só não dá pra gastar, né? Demais. É. Ah, bom. Bom dia, Chico. Bom dia, Chico, e os fãs do YouTube também, né? E meus fãs do YouTube, tá? Ah, desculpa, bom. Gente. Tava estranhando. Quer colocar o carguinho, Chico? Quero, porque ali tem uma sombrinha, né, Valdomiro? Opa, ajuda, né? O meu carro, ele não gosta de sol. Não? Não sei porquê. O sol muito quente não passa mais, não. Não, né? Sol é bom, mas nem tanto, né? Nem pra nós, nem pro carro. É, tudo que é demais estraga, né? Bom dia, bom dia. Bom dia, Chico. Tudo bom? Eu tô bem, graças a Deus. Que abraço tranquilo. Melhor agora. Melhor agora? Na sua pessoa, né? Eu também, melhor agora. Sendo saudável, bonito. Cara, eu tava vindo... Cheio de amor pra dar. Opa, obrigado. O Valdomiro, eu tava vindo por essa estrada agora, com esse solzinho, esse arzinho friozinho. Eu falei, gente, que privilégio, né? É. Antigamente, quando eu ia na casa de vocês, eu tinha que passar no monte de sinal. É. Naquelas avenidas. Aquela muvuca, né? Muvuca. Hoje não tem muvuca mais. Olha só, olha, vou botar aqui a cena assim da estrada, que gostoso. Eu falei, gente, até meu pé ele sobe um pouquinho do acelerador assim, sabe? É. Relaxa. É, pra andar devagar, pra apreciar devagar, mais a natureza. Pra apreciar mais, exatamente. É isso. Legal. Aí. Beleza. É isso aí, Chico. Deixa eu entrar então. Tá bom. Você abre pra mim? Posso até mais. Até mais. Ah, você quer que eu filme? Não, pode ser, mas primeiro abre o portão pra mim então. Ah, tá. Filma aí, não quero perder nenhum segundo. Ô, Baiana, você não desce aqui embaixo pra me receber? Vem fazer um exercício, mulher. A Baiana tá começando a ficar difícil já. Tá começando a ficar difícil? Olha lá. Eu já fiz um exercício hoje. Eu sei que não tem tapete vermelho, mas... Cheguei! Oi, meus fãs do YouTube! Olha, que lindo! Chegou o Chico aqui agora! E o nosso amigo Zulu também vem acompanhar o Chico. É, o Zulu desceu. Já veio de encontro com o Chico. Receber, aí, olha, falar pra você, olha. Zulu, vem me receber. Tá filmando? Tá filmando, Valdomiro? Olha, Chico, você é muito bem recebido aqui, viu? Até o Zulu. Oi, todo mundo desceu, que belezinha. Até o Zulu, cara. Olha lá, olha lá. Lá. Bom dia, Baiana. Bom dia, Chico. Gente. Que delícia, né? Agora chegou o outono, gente. É? Agora o arzinho fresco, ah, não vai mais dar aquela chuvarada. Não? Tá uma delícia. Não, nossa, agora não vai. Então agora eu planto feijão. Pode começar a plantar aí. É, agora a gente dá pra plantar. É, agora não vai vir mais. É. Chuvarada. Muita chuvarada. Então, o último vídeo que vocês fizeram foi o maior sucesso. É. Mostrou o Naldinho, mostrou o outro pedreiro. E o microfone? E o microfone do Valdomiro e a obra. Hoje nós vamos mostrar mais coisa aí. Mais coisa. E eu quero andar um pouquinho aí com vocês para ver os projetos que vocês têm aí. Ah, tá. Ah, e a Adriana não pôde vir, ela mandou um beijo para você e mandou um presente para você. Olha. Ó, pessoal, isso aqui, ó. Ah, você que tem que abrir. Ah, eu já tô abrindo o presente dela. Como que abre o meu presente? É, não pode, que enxerido. Ah, mas... ah, meu pai do céu. Alexandrina, adivinha o que é isso? O quê? Adivinha o que é? É um terço? Não, é um colar. É um colar. O material. É papelão? É papel de revista. Ah, papel de revista. Mas olha como fica lindo, oh, gente. Olha, eu já vou até pôr, cara. Opa! Olha! Obrigada, Adriana! Olha. Isso aí foi a Ângela que fez na feirinha lá em São Francisco Xavier. Sério? Uma menina, ela, olha só, ela faz... Olha, menina! Sabe quanto ela vende isso, gente? R$5, Alexandrina! Ah, que eu não acredito! Olha, a Adriana já comprou logo uns 10 aí pra dar de presente. Então, olha! Oi! É o vizinho? É o vizinho, é pai. Legal. Do menino que quer pai vir. Pai do menino que quer vir, né? É. Legal. Você precisa de ver esse menino, cara. O menino tem tudo de bom no menino. Legal, legal. Ele vai fazer 14 anos, só que ele conversa como um adulto de 30 sei, anos. Eu conheço uns assim, já nasce pronto. Já, é, esse daí acho que já tá pronto pra tudo. É cabeça 90, rapaz. Ele quer ir pro...
É, onde? Para os Estados Unidos que ele quer ir? Para os Estados Unidos? É. Ele quer. Vamos ajudar ele. É, vamos. Vamos botar ele no ele vídeo quer. Aí. De repente alguém quer ajudar ele, quer ir ele, né? Para os Estados Unidos. Beleza. Falar em Estados Unidos, o que, que nós vamos fazer hoje? O que os Estados Unidos tem a ver com isso? Quiabo tudo. Hoje a gente vai fazer quiabo frito e o bolinho de... Não, é... Pastel. Pastel de milho. Beleza. Beleza? Minha barriga agradece, ela já tá com fome. Bom dia. Legal, mas só que a gente vai esperar a água chegar, né? Não, tem um pouquinho de água na caixa, tem um dá para ir fazendo. É? É. Porque eu tinha pensado, talvez a gente mostre aí como é que tá as coisas. É, vamos mostrar até a água chegar, então. Até a água chegar? É, até a água chegar. Legal. E o menino chega também, ele disse que chega meio-dia, quem sabe se janta. Beleza, então. Vamos fazendo alguma coisa aqui. Né? Valdomiro, obrigado então. Falou, Chico. Valeu. Será que filmou mesmo? Claro. Opa, filmou. Vamos mostrar aí o que vocês andaram aprontando? Oi. Deixa eu pegar meu óculos lá no carro. Tá bom. Legal. Vocês, eu tô vendo que vocês têm árvore plantada ali que não tinha, né? Aqui tem cajamanga. Vamos lá mostrar a cajamanga? Cajamanga, outro pé de acerola. Outro pé de acerola. Ah, aqui é uma acerola. A gente ganhou. Essa acerola aqui, ó. A gente ganhou essa acerola. Escuta, vocês estão plantando no esterco ou vocês estão plantando no, na não, terra? Na força da terra. Com a força da terra. Na força da terra. Ó. Quando queima assim, ó, isso aqui vai dar muitos pés de abóbora. Isso, tinha que porque plantar uma abóbora aí. É, aqui a gente vai estar plantando essa semana pé de abóbora aqui. Depois deixa esse matinho aqui porque a gente não achou esterco ainda. Vocês não acharam esterco ainda? Ainda não. A gente quer ir buscar lá naquele rapaz que... No Sassá, carneiro. É. Mas aqui perto não tem, gente. Então, mas aqui perto, às vezes tem uma coisa assim, mas é contramão, sabe? Sei. Assim? Não dá pra gente ir lá. E no Sassá a gente já entra assim, tá que bom. Ele disse quando a gente quisesse que a gente podia ir buscar. Beleza, então vai buscar lá. É. Daí, ó... Isso aqui é o cajamanga, então. É o cajamanga que a Ana Padovani trouxe. Ele tá bonito, né? Tá bonito. Nossa, e ele tá crescendo, desenvolvendo bastante, ó. Uhum. Eu nunca vi a cajamanga, você agora, já viu? Eu já cajamanga? Vi. Eu já vi. Nunca vi a fruta. Agora ele dá uma árvore meio grande, né? É? É. Então, mas aqui ele aqui tem um espaço para ele. Espaço para ele. É. Ok. E aqui, ó, o Valdomiro já tirou um monte de coisa, tá pondo ali na beira da cerca. Vai plantar, aqui vai ser a roça? Aqui a gente vai ser a roça que a gente vai plantar milho e feijão. Milho e feijão. Milho e feijão. Escuta esses pés de mandioca aqui. Aqui a gente vai limpar ele e vai deixar eles aqui. Vocês já tiraram algum pra ver se tá... Já. A gente tirou. Tá muito fininha. Tá muito fininha. Não, tinha duas grossinhas assim, mas tá pequena. Tá pequena, vai crescer ainda, vai né? Vai crescer, é. Legal. Essa aqui é a lenha pro fogão. Aqui é a lenha que tá secando aqui pro fogão. Aham. Uhum. E aí, ó, o Valdomiro já tirou umas coisas aqui. E aqui é mexerica. Mexerica. Que tá crescendo, é. Será que essa mexerica é boa? Ah, ela tá verde. Não sei se ela vai ser boa, mas ela ainda tá verde. Não, eu lembro a dona da casa ter falado alguma coisa. De quê? Se era azeda, se era doce, não me lembro. Eu não lembro também. Mas ó, vocês fizeram uma limpeza mesmo então, aqui, viu? Uma limpeza mesmo. É, eu vou dormir aqui. As canas do Valdo. Porque a Alexandrina não trabalhou de enxada aqui, não. Alexandrina, mas eu queria ver você trabalhando na enxada. Eu trabalho, viu? Um pouquinho. É. Trabalho. Ó, um dia eu quero ver. Ah, você quer que eu capine um pouquinho agora? Eu capino. Quero. Ah, então cadê a enxada, Valdomiro? Valdomiro, traz a enxada pra ela. A mais levinha, aquela pequenininha. Agora não, que eu já tô um pouco de idade, né? Mas eu era muito boa de enxada. Se eu pegasse isso aqui, agora não, que também o sol tá quente. Mas se eu pegar isso aqui 5 horas, eu garanto limpar. É, eu também, assim, eu gosto de trabalhar na sombra. É, na sombra. É. Porque agora não, agora o sol tá quente. Mas eu já limpei assim, com sol quente. É, só pra ver assim, só pra, né? É, só eu já limpei. Ah, ele trouxe mesmo. Eu vou lá buscar, pra você ver como que era que eu andava na roça de enxada. Você vai com essa roupa mesmo? Eu vou trabalhar com essa roupa. Eu tô chique agora. Ô, Alexandrina, como você trabalhava na roça lá, você trabalhava descalça? Eu não. Não? Eu trabalhava calçada. Mas e o que, que você botava no pé? Havaiana mesmo? Havaiana mesmo. De que nem essa que você tá aí de que nem tipo, essa que eu tô aqui, ó. Pezinho russo. Não, mas você ouviu que eu perguntei por causa de cobra, essas coisas, ah, não. Né? Não. Não. Eu trabalhava assim mesmo. É, aí eu colocava a enxada no ombro e lá vai eu. Eu vou? Eu vou.
pra roça agora eu vou. Agora eu vou capinar. Eu sei capinar aqui. Vamos ver como é que a Alexandrina capina. Olha como que eu capino. Você já viu ela capinar, Valdomiro? Começa do começo, veja. Começa no meio do meio da roça. Não deve estar porque eu sei capinar, Valdomiro. Eu não sei terra mato, sabia? Não, eu sei capinar aqui. Olha, a Alexandrina pode inchar, rapaz. Vou fichar ela. Aqui, tá vendo que eu ainda não perdi o treino? Não, é, tá indo. Só que aqui, lá na Bahia... O mato é diferente. É diferente, aqui ele tá... Lá é mais solto a terra? Lá é mais solto, é. Mais arenosa, né? É. Mas eu ainda sei, ó. Ainda? Eu acho que o corpo não esquece essas coisas, né? E eu vou limpar esse pé de mandioca que é agora. Pronto, olha lá. Mas ó, não se esforce demais que você ainda tem que trabalhar na cozinha hoje, viu? Não, eu sei. Se eu cansar, eu já paro. Olha, Alexandrina. Eu só não vou limpar a roça porque se eu morasse sozinha, eu limpava, né? É. Mas o Valdomiro tá aí grossão assim, tá? Não, já mais de 4 quilos já. Alexandrina, não perca a oportunidade de uma enxada, porque quando a gente trabalha na enxada, o sono fica até mais gostoso. Sério? Claro. E tu não lembra disso? Eu lembro. É, a gente dorme melhor. Ó, eu cansava, daí ficava assim na enxada. Assim. Aí o pai das meninas fica puta da vida, assim que ele falava assim, já essa hora já tá dando mama pra enxada. Mama pra enxada. Mama pra enxada. Eu ficava lá, cansei. Cansei. Como ele chamava? Hã? Como ele chamava? Aloysio. Aloysio. É. E nem diz, né? Mas... Ainda bem que eu não tava mais morando com ele, senão... As meninas que eu matei... Matei dois? Já se foi dois. O Valdomiro... A cara do Valdomiro. O Valdomiro, não fica com medo não, que você não vai agora não. Esse aí é mais resistente. Esse aí é de Taubaté, gente. Esse é de Taubaté. Isso aqui é sangue ruim, rapaz. Sangue ruim. Aí, vamos lá. Vamos trabalhar, que eu fui ver que eu sei limpar mandioca. A gente podia fazer um mutirão um dia, né? Não é? É. Até eu trago uma enxada aqui. Olha lá. Você tem uma enxada, Chico? O quê? Lógico, eu tenho uma enxada, um enxadão, uma cavadeira, dois facões. Aí. Eu tenho tudo que precisa pra roça. É, tem. Agora trabalhar. Não, você não assiste meus vídeos, Valdomiro? Trabalha, Valdomiro. Eu trabalho. Como você acha que eu aguento segurar essa câmera aqui? É magrinho, mas é forte, né, filho? Não, eu sou forte, não sei, eu sou resistente, viu? É. Sabe aquelas vasos ruins? Tudo desse tipo aí. É. É. Você não viu o jegue? É, mais todo, ou menos. Todo afiladinho. Aquilo, rapaz, tem um coice seco. Se quebrar isso aqui, ó, eu vou quebrar ela porque ela vai nascer seca, forte. Né? Entendeu? Ah, tem que quebrar assim, é? É, pra nascer forte agora. Ah, e engrossa a raiz. É. Engrossa a raiz e ela, a gaia dela vai sair. Sai mais bonita. Tá vendo que a Alexandrina sabe, viu? Eu já pegava isso aí e já plantava mais. Então, mas é isso que eu vou fazer. Não, mas você tem que encostar num canto. É, encosta num canto. Aí ela brota. Ela começa a brotar, você planta. Não, não tem nada a ver. Mas ela não tá boa. É assim que funciona. Como não tá boa? Ela não tá boa pra plantar. Olha, essa daqui mesmo tá ruim. Ah, esse pedaço aí, né? É. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Esse barulho não é do caminhão? É. Abastecendo água? Eu acho que tem mais de um, Valdomiro. Tem, mas não, tem três caminhão. Três caminhão, é. Tem três caminhões abastecendo hoje. Então daqui a pouco eles vêm aí. É, daqui a pouco tem água pra nós aí. É assim que planta, o oi pra lá. Que oi? O que é oi pra lá? Pra cima? É, pra cima. O oi tem que estar pra cima. O oi tem que estar assim, ó. Tudo numa direção assim. Entendeu? Pra plantar mandioca. E sem terra tudo? Em terra as duas junto. Mas assim, cobre de terra? É, cobre de terra. Não deixa a cabecinha pra fora? Não, não. Eu vou plantar uma aqui que é pra você ver como que é. Até que a Alexandre vai ter que trocar de roupa hoje. Não, eu já tô pronta pra cozinhar. Essa enxadona é muito grande, né? Não? É, né? Você gosta assim? Eu gosto. Essa enxada é boa. Eu gosto de enxada pequena. Ah, não. Quando eu trabalhava mesmo, que eu já capinei milho, feijão assim pros outros, sabe? Ah. Quando eu coisava, eu queria enxada assim. Você queria grande? Uhum. Porque o serviço rende. Porque o serviço rende.
Ainda não vou plantar, eu vou plantar ali essa daqui. Porque aí tá muito dura a terra? Aqui tá muito dura. É, eu vou plantar um pé de mandioca ali. Agora? Agora, vamos então, lá. Vamos lá. Vamos lá, porque o sol tá quente. Ah, já tá correndo aí, cara. Já deu fadiga, já. Tá dando uma manchada, já? Não, agora não. Eu coloquei ela no ombro pra descansar. Pra ela descansar. Ela descansar, né? Ela descansar, que ela tá cansada. Ah. Não, de manhã cedo eu posso até que eu aguente, mas... Não, no sol é terrível. Essa hora não. Essa hora a Alexandrina não aguenta mais, não. Aonde você vai plantar, Alexandrina? Ali, assim. Ah, já tá com televisão agora, né? Agora já. Antena parabólica. Isso. Deixa eu ver aqui, porque aqui tem milho plantado. Tá vendo que aqui já tem milho plantado? Tô vendo que você já botaram uns pés de milho. Plantar um pé de mandioca. Ixi. Tá mais dura que lá? Ah, mas... Quero ver se a mandioca dá. Você vai ver. Nossa. A terra aqui é dura mesmo, cara. Ah, e a Chiquita, como vai? Chiquinha tá bem. É Chiquinha? É Chiquinha. Ó. Vai lá. Deixa eu ver aqui. O pai das meninas brigava com elas quando elas plantavam com oi pra... Que oh, assim. Do lado errado. É. E agora cobre de terra. E agora cobre de terra. Quero ver ela sair nessa terra dura aí. Ela vai sair. Vai? Aí, ó. Tá vendo? Uhum. Plantei mandioca, gente. Legal. Hoje eu já trabalhei na roça, já dei. Já fiz a minha parte. Já merece a comida. Já merece um almoço hoje, né? Opa. Ah, tem um companheiro pra Chiquinha. Ah, não, tem mais? Tem. Tem o galo. Tem o galo. Agora ele tem um galo. Aham. Uhum. E tem o franguinho do lado. E ela tá botando já, Chiquinha? Ainda não. Ainda não. Chiquinha tá preguiçosa, não quer nada da vida. A Chiquinha tá muito preguiçosa. Ui, as frutas, meu. Olha o amarelo aí. Aonde? Aí. Nossa, dá pra comer isso aqui já, cara. Ai, deixei uma aqui pra você. Oba. Deixei duas. Você, Chico. Você vai apanhar? Espera aí. Já apanhei, deixa... Você já tá lá. Ué. Ah, já tá lá dentro. Você quer isso aqui? Não, eu tô filmando. Aí. Aqui tem outra, Valdomiro. Quer que eu baixe o galho pra você pegar? Será? Você não vai conseguir. Eu vi uma daqui. Eu posso... Não, peraí. Eu vou guardar o... Peraí. É bonito ver você pegando, né? Você não tem aquele que tem... Ah, eu quebrava assim mesmo. Isso, aí que eu pegava mesmo. Quebrava o galho torcendo. Ah, agora vai. Agora veio. Fala, Chico. Oba! Ó, entregue na mão. Agora, olha, tá molinha. Tá, pô. Vou comer lá dentro, então. Vai. Vamos descarregar o carro? É toda sua, Chico. Obrigado, Valdomiro. Valeu. Gente, sim. Olha, do meu quintal, olha, da roça. Direto da roça da gente, olha. Tá linda mesmo. Nossa, quem te viu, quem te vê. Quem vai filmar, eu comendo? Eu filmo. Gente, vamos comer... Como é que se chama isso aqui? É fruto do conde? A timóia. Timóia? É. Delícia. Olha lá. Olha, a timóia, gente. Fresquinha, colhida agora. Isso é muito bom. Plantem isso na sua casa. Isso é bom demais. Ô, Alexandrina, você tava boa de entrevistadora, viu? Quando você entrevistou a turma aí. Ah, é? Uhum. Hoje eu já entrevistei o Valdomiro, já falei, já fiz... Tá dentro da caixa d'água, dentro da caixa d'água. Você pegou a câmera e foi falar. E fui falar. Ah, ele, eu disse assim, gente, vocês não acreditam, Taquari tá sem água. Não pode assim, isso é falta de responsabilidade. Se for falta de responsabilidade do prefeito, que ele se toque e venha pôr água pra gente, porque a gente não tá no Nordeste, a gente tá... Em São José dos Campos, bairro Taquari. Tem criança com sede. Não tem uma gota de água para as crianças. E tem velho com sede também. Também, adultos, todo mundo com sede. Olha como que está aqui. Não tem uma gota de água nem para lavar o rosto. Gente, isso é falta de responsabilidade do prefeito. Se o prefeito estiver devendo na caixa d'água, que pague. E a Alexandrina precisa tomar banho?
pra ela ir gravar pro YouTube. Que falta de responsabilidade. Hoje ela não vai poder gravar, se não vier água. Vai, porque o desodorante dela é muito bom. Ela tá um pouco mais perfumada que o normal. Alexandre, eu não só vou comer metade. É? A outra fica ali pra quem quer. Por que você não consegue comer tudo? Eu tenho que manter a forma. Nossa senhora. Sinto muito. Eu ontem eu comi uma maior do que essa. Abelha gorda não voa. Ela cai, né? Ela cai. Ô, Alexandrina, enquanto a gente espera a água, vamos aí, lá. Vamos mostrar a sua casa? Vamos. O que, que os meninos fizeram aqui a pedreiro? Então, essa semana eles não vieram. Os meninos fez isso aqui e essa semana eles não vieram. O que, que é isso aqui? Eu não sei aqui é o reboco, ó. Ah, isso aqui eles... não tava nada rebocado? Não, não tava nada rebocado. Eles rebocaram. Você acredita que eu não me lembro? Então, não tava nada rebocado. Eles rebocaram isso aqui tudo. Aham. Fizeram a cozinha americana. Cozinha americana. É. Legal. Rebocaram aqui dentro também. Aqui então, você ia botar um piso aqui, botou já? Não? Ainda não. Ainda não. Não, não. Mas já tem esse piso ou não tem? Não, tem uma parte do quarto. Que é de madeira, mas aqui a gente não pode pôr de madeira. Sim. E aqui que a gente vai rebocar? Aqui rebocou também. Aqui já rebocou também. Uhum. Essa parede aqui. Qual? Gente... Essa do tanque? É, essa daqui já rebocamos a do tanque. Ah, essa daqui, e essa, né? Essa daqui. E essa daqui? Pera aí, Alexandre, não foge. Eu tô... Ela já vai na frente. E essa daqui também a gente vai rebocar. Agora aqui a gente vai fazer o banheiro, ó. Ah, aí a vai... semana que vem eles vão vir. E vai para onde essa máquina de lavar? Essa máquina de lavar a gente põe ela lá. Pra lá. E aqui vai ser o banheiro. Coitada da máquina, Alexandrina. É. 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 E aqui o... aqui vai ser o banheiro que vai abrir a porta lá pro quarto. Ah, pra... Deve ser o homem pra do porco. Suíte, né? O homem que tá querendo vender o porco. Deve ser o homem do porco. Alexandrina, tô vendo que você colocou a placa agora. É, eu também, coloquei, né? A placa ali. Ah, que beleza. Ah. Aí quem não conhecia a placa, olha lá. 100 mil. Nossa, essa semana, uma menininha desse tamanho, com 9 anos, uh-huh. Ela veio aqui que ela queria me conhecer também. As crianças daqui, todo mundo quer me conhecer. Ah, do bairro? É, do bairro. Uh-huh. Mas essa menina, a menina tem um... Sabe assim, uma, com 9 anos, eu nunca vi um negócio daquele. Sabe assim, que ela disse que quer ganhar dinheiro do YouTube? Ela quer uma... Ela disse assim, eu não acredito, o que é aquilo ali? Eu disse assim, ela disse assim, eu disse assim, a placa, venha ver. E ela sabe, a menina sabe ler, cara. Ela chegou aqui, leu isso aqui, disse, eu não acredito, eu também quero uma, assim. Eu tô, ela disse que tem três... Tem, parece que... 3 mil. Não, 3... Não, é... Não, hã? 30 mil. 30 mil. Ela disse, mas é por que eu tenho 30 mil e eu não ganho um centavo ainda? Não, não é 30 mil, não. Não, não é 30 mil, não. 30 pessoas. Ah, não, 30 pessoas não ganha nada. Então, isso, mas na cabecinha dela, ela já achava que ia ganhar. Que 30 já ganhava. É, né? Daí a avó dela disse assim, não, mas não ganha ainda. Assim, então ela vai me juntar, dona Alexandrina, porque ela, eu ganho, aí eu vou ganhar também. Ô Alexandrina, escuta uma coisa, vamos tirar esse telefone daqui de perto que ele vai começar a interferir. Sabe, se você conseguir desligar, não sei, né? Você eu pode... não. Você pode deixar ele tocar lá no fundo. Eu ponho ele lá longe. É, mas aí não dá interferência. Agora se o homem ligar do porco. Olha que bonito, quem é essa mulher aí na parede? Ave Maria, diz ela que é o Alexandre, mas eu não tô achando que é não. Ela tá muito estampada pra tá ser muito estampada. A Alexandrina não é tão aparecida assim, né? Não, muito estampada assim não. Os dentes. Legal. Ô, Alexandrina, é o seguinte, a água não chegou. A água não chegou? Então vamos fazer o vídeo do quiabo frito, porque gasta menos água. Tá bom. Tá bom? Dá pra fazer? Dá pra fazer. Então assim, você não lava muito o quiabo, né? Não. O quiabo eu vou lavar, mas eu vou secar. Lava. Sabe ele. O jeito que eu fazia quando não tinha muita água? Eu colocava numa bacia e aí ele já ia pegando a água, aí você não perdia a água. É, pode ser. Pode ser. Porque aí o lavava um, já lavava vários, já, né? Já lavava tudo. É quiabo com o que a gente vai fazer? Não, quiabo frito. Quiabo com quiabo. Quiabo com quiabo. Quiabo simples? É, quiabo simples. Aham. Uhum. Legal. E essa receita é... Essa receita, ela... Uma ex-patroa minha que fazia, ela não... É pouquinho, ó. Uhum. Mas depois de cortar, ele vai render. Tá.
Essa patroa, eu nunca tinha comido quiabo frito. Mas essa patroa minha adorava. Esses patrão minhas lá da Uba Nova adoravam. Aham. Uhum. Legal. Entendeu? Aqui já tá bom. Já lavar, aí, nem joga fora essa água, deixa aí. Ela pode servir pra alguma coisa. É, pra lavar deixar alguma de molho, né? A frigideira, é. É. O quiabo tem que secar então, Alexandrina? Tem que secar, pra fritar tem que secar. Tu vai botar cebola, alguma coisa ou não? Não, não põe nada. É só quiabo? Só se pôr pra enfeitar. Mas não põe não, só não, quiabo mesmo. Mas então, mas e o tempero? Sal com alho? Só alho, só sal. Só sal, sem alho, sal, sem nada? Sem alho, sem nada, ele já é gostoso assim. Olha só. Não põe mais nada. Não, realmente esse aí eu não conhecia. Ah, pois, ela fazia assim e ela fazia de monte. Ela fazia de monte assim, ó. Ah, pois é bom. Ah, pois. Ah, pois é da Bahia, não é? Ah, pois é da Bahia? Não, mas acho que eu nunca vi você falar isso. Não, mas agora saí. É. Ah, pois. Eu converso com baiano, eles falam assim, ah, pois. Ah, pois. Agora escapou. É, acho que a gente. Acho que veio, porque eu tô querendo. Acho que tá chegando a hora da gente ir pra Bahia, não tá? Ah, isso depende de você, Alexandrina. Só depende de mim? Lógico. Ah, então vamos, agora já consigo. Ah, já agora já tá tranquila? Já. Ah, então podemos começar a pensar. É. Então vamos pensar. É numa época boa. É, é mesmo. E Valdomiro não vai ficar triste, ficar sozinho aqui? Valdomiro? É. Eu acho que não. Vai, Valdomiro. Ele tá escutando, ele tá longe. Agora. Apoio. Bom, deixa eu pegar uma faquinha aqui pra gente seca o quiabo. Seca o quiabo. Quiabo é bonito, né? É, esse quiabo tá bonito, tava bonito. Eu comprei lá embaixo. Lá embaixo, ó, na vendinha que tem aqui perto? É. E lá na Bahia você comia quiabo como? Só cozido assim, não comia assim não. Que isso, Alexandrina? Você tá tirando o que do quiabo aí? Não, eu tô cortando ele as tirinhas. É assim? É. Nossa, isso eu nunca vi. É, pois eu fazia assim. E as bolas comem também, essas bolinhas, uh-huh, né? Come não tudo. Joga fora não, né? Não, come tudo, mas ele é assim, ó, ele murcha. Ah. É as tirinhas assim. Entendeu? Não tira nada não. Ah, agora que... E o óleo é pouquinho ou é bastantinho? O óleo é pouquinho. Pouquinho. É. Tá vendo? Você corta umas tirinhas. É. Gente, que trabalho, meu Deus do céu. Não. Sabe o que eu pensei que você ia cortar? Uns pedação. Não, não é. Não é uns pedação. É assim. Tá vendo? Pode ser até mais larguinho assim, mas é assim as tirinhas. Eu já comprei no... pensando em fazer isso mesmo. Uhum. Eu perguntei até pro Valdomiro. Valdomiro, você já comeu quiabo frito? Ele disse, nunca comeu. Então, e você frita ele pra ficar sequinho? Sequinho. Ah, é. Legal. Então você dá uma fritada e ele começa a quase queimar, ele assim? Ele começa, é. Ah, beleza. Fica escurinho. É, ele vai ficar escurinho, murchinho. Beleza, olha, legal esse jeito. Murchinho. Boa receita, Alexandrina. Não. Aí eu perguntei, Valdomiro, você já... Eu nunca comi quiabo frito, nega. Eu já comi assim num restaurante uma vez, agora tô lembrando. Já? Né? Já. Ou agora, isso aqui você não mostrou também, né, Alexandrina? Ah, é. Seu armarinho de tempero. Meu armarinho, que esse armarinho vem me acompanhando de lá dentro da casa velha. Isso aí foi o seu Pedro que fez? Isso aí foi o seu Pedro que fez. Eita. E o seu Pedro... Sempre presente, sempre seu presente, Pedro, hein? Seu Pedro sempre presente. A cadeirinha, essa cadeirinha, né? A foto dele com a O pilão. O pilão. O pilão ali atrás. Aham. Uhum. Não pode esquecer do seu Pedro, não. Ô, Alexandrina, eu tava perguntando pra você do quiabo, que eu queria saber como que você fazia. Você fazia cozido na Bahia? Na Bahia só fazia cozido. Nunca comi frito. Com água assim? Hã? Com água? Cozido e que eu descorria, tirava essa baba e temperava. Ah, porque... é aquele jeito que você fez a quiabada. É, eu faço a quiabada. E também com a carne. Sim. Na carne, no frango também a gente colocava. E no caruru? E no caruru. De São Cosme e Damião. Uhum. Ah. No caruru. Ah, legal. É. Gostei. Eu... Diga. Esse ano a gente vai fazer... É setembro, né? Que é, o... é setembro, por causa do Damião. É. E o quiabo lá na Bahia dava o ano inteiro ou não? Dava. Lá é, tem. Porque lá é calor no lá ano é inteiro, calor. Né? Uhum. E lá na minha roça mesmo a gente plantava muito. Porque lá a gente tinha o tanque.
E o gado comia as folhas do quiabo, se deixasse? Não, porque a gente... Cercava. A gente cercava. Senão... Mas as ovelhas roubavam. Ovelha e cabra é bicho sem vergonha, eles roubam. Mesmo assim, a cabra ainda chega a se pendurar na cerca pra roubar. É, porque a ovelha não consegue muito. Não, né? Mas a cabra consegue. Eita. Cabra, nem todo mundo gosta de criar, não, porque... Eu sou um que não gosta. É? Uma vez eu tava... fazendo carinho num bode. Ah, ele bate. É, com aquele chifrão. Não, mas ele não fez, não. Ele tem aquele fedor engraçado dele, né? Tem. Ele tava mansinho fedor. Assim. Aí de repente eu senti que. Um puxão, assim, sabe, pra frente? Sei. Aí eu fui olhar, ele tava comendo metade da minha camisa, já tava na boca dele. Ele tinha comido metade da minha camisa. Ele come roupa. Come roupa. Come roupa. O bicho é atentado, ele come roupa. Aí eu olha o seu bode, eu e sei ele, se for possível, ele fica em pé, assim, um pezinho pra roubar a roupa. Pra pegar as coisas, né? E bate. Aquilo ali, se ele cismar, ele se vai... Se cismar, ele avança, né? Uhum. Ele bate, que ele dá cabeçada de jogar a pessoa lá. E até matar mesmo. O bode é bicho danado. Tem carneiro também que faz isso. Mas o carneiro, quando ele... Tá bem com raiva. Tem uns que não podem ficar longe das ovelhas porque ele começa a bater nas pessoas. Fica enfesado. É, ele fica enfesado. A gente tinha na roça da gente lá muito. Muito. Tudo gente... cercado. Ou cercava a roça? Cercava. E aqui a gente tirava o leite pra dar pras crianças. Aí de tarde, todo dia de tarde, prendia eles pra dar. No outro dia, tira o leite pra dar pras crianças. Aí, quando não, colocava uma mochilinha na boca deles. Pra quê? Dos borreguinhos, pra eles não mamar. Ah, tá, dos borreguinhos. Dos borreguinhos, pra eles não mamar. Tanto da ovelha como da cabrita, como vocês da tiravam leite? Tanto faz. Tanto faz, é. Mas é diferente o leite, o né? Leite é. O leite da cabra, além de ser mais caro, e tem mais... É mais saudável. É mais saudável. Da ovelha é muito gordo, não é? Da ovelha é. Bem mas gordo. Mas é muito gostoso. Tá com 3 vezes aqui que eu como um pirão de leite de cabra. É? É aqui, é. Na sua aqui. Chácara? Uhum. Ah, você ganha do vizinho. Eu ganho do vizinho e eu faço pirão. Ah, a gente podia conversar com ele. Mas ele não gostou de ser filmado, né? Não, ele não importa. Será? Ele é pai do menino lá. Ah, ele é pai desse menino que quer me conhecer? É, Como é o nome do menino? O menino? Nossa, quem que atirou? O menino... Ah, sua avó do menino. Parece que é Gabriel. Gabriel. Parece. Quando ele vier, a gente descobre. É. Será que ele sabe tirar leite, o Gabriel também? Capaz de saber, né? Ele não gosta. Ele não gosta? Ele gosta de estudar, então. Ele gosta de estudar e ele gosta dessas coisas assim, negócio de. Internet. Internet. Que é isso? É o Valdomiro? Não, não é. Deixa eu ver. Ô, Valdomiro! Que barulho é esse? Relâmpago. Relâmpago? Ah, não é você, não? Não, a Alexandrina mandou vir investigar pra ver se tava tudo bem. Tá tudo bem? Que é esse barulho? O que é esse barulho? O carro, quem tá tirando ali. É carro? Sei lá, se é bombinha, tiro de espingarda, sei lá o que é. Gente, olha as caixas, tudo vazia. Gente do céu. Você aproveitou pra limpar, né, Valdomiro? É claro, né, filho? Já que tá vazio. Eu aproveitei e embalo logo. Isso aqui é o quê? Isso aqui é cinza que vocês estão guardando? É, a gente guarda essa cinza aí. Pra plantar? É. Legal. Botar no pé da planta, né? Beleza. Pera aí, Alexandrina. Fala aí, o que aconteceu? Ah, parou. Não, parou o barulho. Não, o Valdomiro tá bem lá, não tá acontecendo nada. É o toque do telefone. Ah, o telefone. Gente, você queria mais que aba ainda, ia ficar 2 horas cortando esse, Alexandrina. É porque a Alexandrina é exagerada. Não, é que aqui ele vai murchar, ele vai ficar pouquinho. Depois de frito. Sim, vai dar pra gente degustar, né? É, vai. Eu vou comer bem, mas vocês vão degustar. Olha o barulhinho gostoso. Eu perguntei pra você se a Chiquinha já tá botando ovo. Não, né? Perguntou, mas ela não tá ainda não. O Benjamin ficou encantado com esse galo aí cantando. Ele faz... Ele tá querendo imitar. Querendo imitar. Daí me chamou pra eu sentar ali.
Aí eu sentei lá, mas ele... Aí ele faz assim... Mas não é assim. Ai, meu pai. Gostoso. Ele se acabava da risada de ver o galo cantando, que ele nunca tinha visto, né? Pois é. Olha, Sandrina, você não tem dó desses bichos presos, não? Eu tenho, mas é que eu plantei o milho ali e não quero que eles comam. Sabe o que você podia fazer? Uh-huh. Quando chega assim 5:30 da tarde, solta eles e uh-huh. fica vigiando o milho aqui. É, mas é que eu acho que eu tô com medo. Eu vou comprar uma tela dele surgir. Corta a asa. Hã? Corta a asa. Você acha que eles vão fugir daqui? Não foge, não. Eu acho que não. Não. Acho que não. Eu vou soltar eles. É, porque se vocês ficarem aqui, eles não vão embora. É, eles não vão embora. Meia horinha já faz bem pra eles mexer já, na terra, já, eu vou cortar, sabe? A ponta da asa deles. E vou soltar. Porque ali também, na vizinha, tem galinha solta. Que os bichos têm que tomar sol, da chaminé. É, é verdade. Eu acho tenho que... uma dó de bicho preso assim. Pronto, cortou tudo isso que... Ah, não, falta dois ainda. Alexandre, você tem uma paciência de cozinhar, viu? Ai, eu tenho. Mas não dava pra cortar umas rodelinhas isso aí também? Dava, mas é que ele fica melhor assim. É? É, pra fritar eu... Frita melhor assim. Fica melhor assim e eles vão ficar uns palitinhos. É, porque acho que as bolinhas... Ela... As rodelinhas encavalam uma na outra. Encavalam na outra e tipo assim, elas vão sumir. Aham. Uh-huh. Entendeu? Tá filmando, Chico? Opa! Tô filmando e tô pensando na comida pronta. Nossa! Que minha barriga já tá roncando aqui. Ave Maria! A minha não, que eu já comi um pouco hoje. Olha, que se viu a água, tá vendo? É, então, por isso que eu tô vendo aí. É. Já que não tem água, tem que economizar. Não tem água, limpa com água mesmo. Deixa eu ver aqui. Alexandre, as suas patroas faziam com óleo de soja mesmo, normal. Não, com óleo de comida. Com azeite? Não, com óleo de comida. Então, é esse óleo comum. É, óleo de comida normal. Tá bom. Se você quiser fazer, eu deixo hoje. Porque tem comida que na banha de porco não dá certo fritar. É, fica diferente mesmo, uh-huh. Eu sei. Eu acho que essa aí vai ficar melhor com óleo. É, na banha de... tem comida que na banha de porco não dá certo fritar. É, não é que eu tô bonzinho. Pastel também não dá certo fritar na banha de porco. É. Tá vendo? Né? Ah, é bastantinho óleo. É. Né? É, não é, não é só sujar o fundo. Não, né? Só pra sujar o fundo não, mas se quiser pode pôr também. É, você botou bem óleozinho aí. Uhum. Mas eu acho que... Você acha que é pouco ainda? Não, eu acho que não é isso tudo, peraí. Ah, não é tanto assim? Não, peraí. Ah, agora sim, esse tanto aí é o que eu imaginava mesmo. É, não é. Vamos ver quanto que tem aqui. Deixa eu esquentar bem. Ai, gente, esse tanto aqui de óleo deve dar o quê? Umas 2-3 colheres de sopa ali, mais ou menos. Vamos pôr isso aqui. Então, o óleo tem que estar bem quente, né, Alexandre? É, mas agora já tá bom. Deixa eu ver. Aí, ó. Às vezes ele estoura um pouquinho a semente, viu? Ah, a semente estoura? Às vezes estoura um pouquinho. E o sal, Alexandrina, depois está pronto? Depois que você põe o sal. Não pode, porque o sal, junto com o caroço, com a sementinha, ele aí vai que estourar. Estoura. É, aí que estoura. Olha, quem tá se achando. Aí, Zulu, hoje não vai ter carne para você, Zulu. Hoje não vai ter carne. Vamos ver que ponto que é isso aí, né? É. Fogo alto, né? É, mas esse fogo tá muito lento. Lento? É. O outro de trás é mais forte? É. E o bichinho é muito lento, tá louco. Eu acho que eu nasci de 7 meses. Ai, ai. Aí, Alexandre. Oi. Como é que... Eu ia perguntar pra você, como é que sabe quando tá pronto? Quando ele estiver pretinho. Pretinho? É, ele fica pretinho. Ele fica bem pretinho. Mais pretinho que esse. É, mais pretinho. Ele já tá marrom agora. É, ele já tá mudando de cor, mas ele é mais pretinho. Não é assim, não.
Você sabe que eu já vi fazer batata doce, abobrinha, giló, é assim também, berinjela. É. O giló eu não gosto. É, porque você não gosta de amargo, né? Não, de amargo, nem a vida eu não gosto. Mas a minha vida nem é amarga, não. A sua não é, não. A minha não, a minha é muito boa. É, até abelha faz mel na não sua é vida. Não é verdade? Ai, ai. Frigideira grossa é melhor, né? Porque uma fina é ruim pra fazer isso, né? Uhum. Acho que quanto mais grossa, melhor, né? É. Olha, eles já estão ficando escurinhos, tá querendo vendo? Querendo escurecer, né? Querendo escurecer. Mas ainda não tá não, né? Ainda não. Nossa, vai longe. Já ficou aí mais de 10 minutos, mais né? Mais de 10 minutos? Já. Olha que é nesse fogo, viu? É, e esse fogo é bom, né? É. Ó. Cansa seu braço, né? O meu? É. De ficar segurando? Hã? Não. Ah. Cansa mais o estômago de ficar se mexendo. O braço não cansa, não. Ai, ai. O braço eu tô acostumado, Alexandre. Às vezes eu fico horas e horas e horas filmando. Mas é porque eu gosto, né? É, que eu tô porque fazendo. Você gosta, é. Porque se eu não gostasse, ia cansar em 10 minutos, cansava o braço. É que nem eu adoro cozinhar, nossa, mas por isso... Você nem vê o tempo passar. Nem vejo o tempo. É. Olha, já vou pôr aqui. Já deu? Já. Ó. Olha que beleza, gente. Agora eu vou pôr esse outro aqui. Ah, nem põe mais óleo. Não, eu vou pôr só um pouquinho. É, eu tô achando mesmo. Vou mais um pouquinho. Aí dá mais uma terceira vez? Não? É, dá. Eu não vou pôr tudo não. Aí bota mais um pouquinho de óleo. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Não, um pouquinho. É. E aí, Valdomiro? Fala, meu querido Chico. O que você tá fazendo? Opa, eu vou pegar um negócio na seca ali. Nada do caminhão da água? Até agora não. Nossa. Ah, mas é importante que deu tempo de eu limpar a caixa d'água também, né? É, foi bom, né? É, foi bom. Eu limpei porque... Ah, não sabe quanto tempo, né? Foi não, foi, eu, também, foi né? Bom que você limpou. É. E tava cheio de folha sim. Seca dentro. Ah, é? Ah, limbo, esquisito pra caramba. Tive que raspar a bomba. Isso aqui é o quê, Valdomiro? O que é esse negócio dentro da garrafa? Esse aqui é uma folha que a gente faz repelente. Ah, é a citronela. Citronela, exatamente. Com o que, né? Que tem aí dentro? Daquela um que tinha ali, o Valdomiro quadrado, né? É, pegou e cortou. Quadrado não, é. Né? Não, é porque eu tava mais gordo. Ah, tá. Quando, no tempo você tava mais gordinho. É, tá. Cadê? Quadrado, se de ideia, né? Você cortou o pé da citronela? Cortei, cara. Eu não sabia o que era, mas, pra mim. Mas já plantou de novo. Eu pensei que era vicidreira, mas não é vicidreira. Falei, então é não parece pra nada. Ih, a ideia. Valdomiro. Sabe se informar melhor, né? É. É burro. Mas você plantou de novo ou não? Plantei. Ah, já tá plantado. Plantei. É, agora vai demorar um pouquinho pra crescer, né? Não, mas diz que ela cresce rápido pra caramba. Cresce, é. Aí eu fiz isso aqui, ó. E você botou o quê? Na pinga? Não, isso aqui é álcool. Álcool. Álcool mesmo. E aí vocês passam na pele quando vai trabalhar, é isso? É. Não, passa na pele assim, qualquer hora. Qualquer dia. Hora? Passa assim, um mosquito. Pra dormir também? Não. Pra dormir não? Pra dormir não. Aqui não tem? De noite não tem pernilongo? Ah, tem, mas pouquinho. Muito não, pouco. Não é tanto assim também não. Ah. É. Aí a gente espalha assim, no canto da casa um pouquinho, as gotinhas. Ah. Pra dormir sossegado. Então funcionou. Funcionou. Com citronela. É bom. Eu vou fazer uma garrafada numa ó e vou deixar guardado pra cortina. Tem gente olha, que fala que... Vou pegar tá amarelinha já. É, já pegou a força do remédio. Ah. Tem gente que usa cravo também junto aí. Pode colocar. Pode colocar. É? É. Oh, é não, mas é, se tá funcionando assim, não precisa, né? Mas não, quando não você é. Não tiver, você pode fazer com cravo. Ah, joga cravo dentro, só cravo. É, cravo, é. Oh. Cravo também funciona. Que legal, e cravo deve ser melhor, né? Tem não um cheirinho melhor, sei. Né? Não, é gostoso o cheiro, você não acha, bom o cheiro? O cheiro disso aqui é bom, ó. É bom, é cheiro de desinfetante, é gostoso. É. Não é que não fica aquele cheiro não, não é ruim, não. É gostoso. É gostosinho, sim. Eu gosto do cheiro disso. Então tá bom, então vamos esperar a Alexandrina fritar o quiabo. Tá, eu tenho quiabo frito hoje? Tem. Ai, que delícia, eu gosto. Você nunca comeu, Valdomiro? Ela falou que você nunca comeu. Não, eu já fiz assim, eu mesmo, assim, sem pensar, sem achar que não era receita. Ah, vem ver se é desse jeito aqui. É. Vem ver desse jeito. Do nada, entendeu? Aqui. Peguei, sapequei na gordura, entendeu? É. Deixa eu ver se é assim. Veja se é esse aí. Olha que jeito fica.
Esse? Ah, ela corta fininho. Você acredita que ela cortou assim? Olha só. Sim, você nunca comeu. Assim não. Eu fiz ele inteiro. É, eu também, uns cubinhos, né? Uns pequenininhos. Uns tubinhos. Não, ele inteiro mesmo, fiz. Ah, inteirão? É. Frito? Frito. Ah, não. Deixa uma sapecada nele assim, na gordura assim. O Domínio vai ficar bom esse aí. Poderia, esse vai ficar bom. Oh. Esse aí não precisa nem de carne. Não precisa não. E eles comiam assim mesmo. Pode deixar o boi no pasto, não mata não. O boi já tá matado e assado. Ah, aí pode fritar de pouco. Menos gordura. É. Não dá pra fritar tudo de uma vez, que eu acho que ele cozinha. Se ele cozinha, vira a baba dele e vai juntar. É, junta a baba. Entendeu? Ô, Valdomiro, quando você vai fazer uma receita? Ah, eu vou fazer. Semana que vem eu faço uma, sim. Ah, é? É, eu vou fazer uma. Eu quero filmar. Já tem, claro. Tem a Alexandrina filmando sua receita, eu não sei o que vai dar, não. Ah, não. Ela vai olhar pra um lado e filmar o outro. Ah, se ela vai assim, se ela não der palpite. Não. Ela vai errar na filmagem. Se ela filmar na filmagem, ela dá pra dar palpite. De qualquer jeito. É melhor eu vir aqui. Ô, língua. Olha que cheirinho bom, rapaz. Bom mesmo. Ô, língua. Isso vai ficar uma delícia, cara. Agora eu ponho os outros tudo aqui. Muito boa essa receita. A última leva. É. Eu gostei dessa receita. Na hora que ela falou de quiabo, eu falei... Ah, vamos fazer, né? Eu gosto de quiabo e tal, mas agora eu vi uma receita boa essa. É, uma receita interessante. Interessante, é. Ah, eu adoro quiabo. Ah lá, ela bota... Quiabo pra mim de qualquer jeito é bom. Qualquer jeito, até é. Cru, né? Cru, claro. Com limãozinho, eu cai dentro. Ó. Quando eu fiz isso aqui a primeira vez que a minha patroa pediu pra mim fazer, eu achei que isso era comida de louco, depois eu fui gostando. Comida de louco? Mas o que tem isso de louco? Porque na Bahia eu nunca tinha comido assim. Uhum. Entendeu? E ela pediu pra mim fazer. Você pensou, mas ela mostrou pra você como fazia? Ela mostrou. Ela fez mostrou. Uma vez pra ela você Ela fez ver. Uma vez, depois ela pediu pra mim fazer e eu fazia. Que delícia! Aqui, ó. Que delícia! É. Agora aqui você põe o sal, tanto que você quiser. Enquanto isso, eu vou pôr... É porque eu tô com fome, Alexandrina. Eu vou pôr a carne pra esquentar, peraí. Tá bom. Eu vou socorrer a tua fome. É a fome do Chico. É a fome. É, o Chico tá chamando a ambulância já. Tá morrendo de fome. Desmaiou por causa da fome? Tô quase morrendo aqui. Ih, tô morrendo com o Samu, ó. Pua, se eu chegar aqui. Não, mas eu já invoquei, você não escutou a sirene? Você não viu. Oh, nossa senhora, é um pernil isso? É um pernil. Ave Maria. Você tá vendo a sirene, meu amigo? Meu Deus do céu, a sirene dele tá com fole furado. Ai, meu pai do céu. Ai, ai. É que na minha cabeça fica fazendo barulho, às vezes eu coloco eles pra fora. É aquele 5 minutinhos, né, que todo mundo tem por dia, né? Loucura, né? É. Pra mim é mais pra 50 do que pra 5. Pra você é mais de 50, né? Mais de 50. Dá pra você notar. Põe aqui o seu tanto. Não, põe você. Da carne. Eu deixo você pôr. Porque eu vou esquentar no micro-ondas. Põe lá um pouquinho. É que... Isso é arroz? Feijão tropeiro. Ah, tá bom. Pode botar esses três aí, pra mim já tá bom. Uma fatia desse negócio aí, tá bom. Esse pernil vocês fizeram onde? Ontem aqui. Nesse forno? É. Vê se é o homem do porco atende lá, tá em cima da minha cama. Deixa eu cortar pequenininho. Nossa, esse aí já é meu almoço, minha senhora. Esse tanto aí. Aqui já tem arroz, não precisa. No onde? No feijão. No feijão tem arroz? Tem, mas se você quer mais? Não, tá bom. Como é que é isso que você falou, Valdomiro? Você tá tomando água com limão todo dia? Todo dia. Mas é nesse horário do almoço? É, não, cedo. Hoje eu esqueci. Mas pra que serve? Ô, rapaz, isso é bom pra emagrecer, rapaz. Ah, é? Pra queimar energias negativas. É melhor que enxada, que um... Ah, não. A enxada também faz parte. Que um concreto. Também faz parte. Não adianta nós ficar... Legal. Tomando suco de... Legal. Limão com água não e ficar de barriga. Legal. Não fica de barriga pra cima, não. Tem que enfiar. É verdade, né? Deixa eu olhar queima por igual, entendeu? É isso aí.
Tô indo, Alexandrina. Aí, tá aqui. Tá parando. Faz o... Deixa eu tirar. Posso pegar uma colher aqui, Alexandrina? Pode, sim, senhor. Vou pegar, então. Até o final do ano, eu quero ver se chega a 55 quilos. Quanto? 55, Valdomiro? Tô brincando. Nossa, não, mas você vai ficar um galã, viu? 70, 70 sim. 70 dá, né? É, 70. Ah, pela minha altura, né, Chico? Ah, os 70 que uma hora dá certo. É. Mas você tem quantos quilos? Se eu te falar, eu tenho 52 quilos. Vai lá, come lá. Ah, mas só que você é alto, né, Chico? É, você é um pouco mais gordo, não tem problema. É. Eu não, por causa do Sebastião, eu acho que eu tô com excesso de peso. Uhum. Entendeu? Alô? Ela não consegue desligar o telefone, né? Não. Bom dia! É a Alexandrina! Cheio de alegria! É Lindalva. É Lindalva. É lá de Manaus. Água com limão. Quero ver se tomar essa água. Quantos limões você bota? Um só? Um limão. Legal. Sem açúcar, né, Valdomiro? Não, não é açúcar não. Sem açúcar, sem é. Sem açúcar, é. Legal. Beleza? Ficou fresquinho o dia inteiro. É gostoso, né? É, uma delícia. Muito bom. Eu, quando eu morava na roça, ou que eu morava sozinho, eu fazia aquelas curas do limão. Primeiro dia um limão, segundo dia dois, e até 10. Depois voltava pra trás. Mas sem água. Cara, quando você tomava aquele negócio, parece que abria um sol dentro de você, assim, sabe? Uma energia, muito louco. Tem gente que fala que o limão demais faz mal, né? Não, não acho que não faz, não. Eu acho que também. Mas como assim, minha coisa tá... Ô, Alexandrina, você preparou meu prato, mas foi falar no telefone, né, filha? Como você acha que eu ia comer? Não é verdade. Eu queria que você filmasse. É porque assim... Não é, Valdomiro? Ah, tá. Não, porque você que fez, né? É, desculpa. E também tem outra coisa, na hora que você tá no telefone, escuta a tela da esquina. Mas você vai comer com essa colherzinha? Você vai comer com essa colherzinha? Vou comer com essa colherzinha de criança. Ai, tadinho dele. Tá bom assim ou você tá prefere bom. Que puxe pro lado? Não, o negócio? Tá bom, tá bom assim? Ok. Daqui a pouco eu tô subindo no fogão. Olha o tamanho do prato que ela fez pra mim, filho. Nossa! Ele... Você vai comer tudo, Chico? Ele come. Não, não sei se eu vou comer. Ele tá ficando bom de rango esse menino. Ela que preparou o prato pra mim. Ai. Tá escuro, não tá? Não, é por causa da luz, eu tenho que ficar aqui, ó. Melhorou? Aqui? Ah! Melhorou? Aí sim! Agora, nossa, agora sim! Nossa! Não tá muito longe, Alexandrina? Não, eu tô vendo... Você gritar pra falar com você? Não, eu tô vendo você direitinho, ó. Aí, agora então eu vou ficar mais perto. Agora sim! Gente, eu já dei uma colherada nesse negócio aqui, dá vontade de comer só isso. O quiabo tá simplesmente divino. Olha lá, gostoso pra trás. Não quer esmentar? Come, Valdomiro. Gente, sabe que gosto que ele tem? Doce. Ele fica doce. Ele é muito gostoso. Você pôs açúcar aí, Valdomiro? Não, não pus não. Eu tenho certeza que não. É que ele é gostoso. Não era? Você pôs sal mesmo? Pus sal, um pouquinho. Não muito, porque também não pode pôr muito. É sal mesmo. Bicho, mas tá bom. De um jeito. Ele tá pegando com a colher, né, Valdomiro? Sim, senhora. Ah, tá. Que eu pegasse meio com a mão? É, eu achei que do jeito que você é meio despravertado. Os quê? Nossa, o Valdomiro é tão limpinho, mais que eu. Não, ele tem mania de pegar as coisas com a mão. Nossa, quando dá pra pegar com o pé. Nossa, tô filmando vocês direitinho, ó. Ei! Não tá bom isso, Valdomiro? Muito bom. Bom pra caramba esse negócio. Ó, melhor que carne, viu? Isso aí faz mais bem do que carne. Eu gosto de carne, mas isso aqui tá melhor que carne pra mim. Tá gostoso demais, tá vendo? Faço em casa, vocês vão adorar. Ó, bem levinha, né? Faço em casa, porque é muito interessante. E pica bem picadinho, assim, que eu acho que dá diferença. Dá, tô falando com você. É, se for um pedaço maior, não vai ficar bom. Não é bom. É. Tem que ser assim, pequenininho. E rodelinha também, não acho que não vai ficar bom assim. De rodelinha, ele some. Some, né? Some, as rodelinhas. E palitinho assim, ficou melhor. Aham. Alexandrina, nota 10 pra você. Nota 10 para sua patroa que deu essa receita. Quem que é? Ela assiste nossos vídeos? Assiste, é a Dona Vera da Ubanal. Dona Vera, obrigado a receita, viu?
Ah. Eu vou fazer agora na minha casa. Faça. Faça que vocês vão adorar. Muito bom. Eu nunca tinha feito, mas na hora que a Alexandrina falou que ia fazer, desse jeito vai ficar bom. É, eu lembrei essa semana dessa receita. Daí que ela fazia, ela adorava comer isso aí. Legal. Alexandrina, então pode desligar a câmera, pode sentar, descansar seus bracinhos. Deixa eu terminar aqui, ó. Bota 10, viu? Muito bom. 10! Obrigado, Alexandrina. Que amo assim. Nossa, agora. Meio sapecado, mas inteiro, desde que eu fiz do meu jeito, esse, né? Esse é diferente. Ficou bom. Né? Mas esse aqui ficou melhor. Ficou melhor. Nota 10. Não tá puxando saco da patrona, né? Mas parabéns de novo, viu? Obrigada. Ficou muito bom. Bom, Alexandrina, vamos esperar o menino agora que quer conhecer. Vamos esperar o menino, é. Você não sabe o nome dele? É, mas eu acho que a Alexandrina vai comer enquanto eu comer. Então vai comendo. Rafael. Deixa eu comer, gente. Alexandrina, o que é isso que você está comendo? É o pernil, uma farofa... Pernil, é... aquele outro... Farofa de arroz e feijão? Não. Virado. Não, virado não, é... Desvirado. Como é que é o nome da comida? Tropeiro, feijão tropeiro. Feijão tropeiro. Gente, quando você falou feijão tropeiro, isso é misturar com arroz... Arroz e farofa. Só o seu mesmo que é desse jeito mesmo. Esse é bem do seu feijão tropeiro. Não, mas aqui é feijão tropeiro, porque eles não tinham coisa. E misturava tudo assim numa panela só. Ah. Aprovado, Alexandrina? Muito. Só não tem bacon e calabresa no feijão tropeiro. Ah, mas eu achei bom assim. Gostoso, ficou mais leve. Faço em casa, gente. Vocês vão adorar essa receita. Olha o beijo, olha o beijo. Nossa, que beijo sem graça, pelo amor de Deus. É que eu tô comendo. Ainda vai sair farinha aí pra tudo quanto é lado. Moçada, depois de um quiabo delicioso e uma espera pela água que não tem fim, que não chegou ainda. Não chegou, gente, a água. Olha. Estão fazendo milagre aqui, tão, viu? Estão fazendo milagre com o copinho que tem. Então, Valdomiro, eu queria falar uma coisa pra você. Eu já falei pra Alexandrina. É, eu acho que valia a pena vocês terem um poço aqui, não vale? Valeria a pena sim, Chico. A gente tá estudando sobre esse assunto. Então, é o seguinte. A Alexandrina falou que tem um cara que acha água com a forquilha. Né? E aí eu queria que você procurasse esse cara, combinasse o dia, me chamasse, que eu quero filmar ele procurando, quero entrevistar ele, tá? Tá legal. E é o seguinte, eu quero dar uma força pra vocês nesse poço. Depois, na hora que for cavar, eu não sei se é o mesmo cara ou tem que achar outro, mas pra fazer o poço, tá bom? Conta comigo, então, porque eu acho que sem água não dá pra ficar, né? Não dá. Ah, não. E a prefeitura, a prefeitura tá pisando na bola com a gente. Prefeito, acorda pra vida, né? Eu paga sei. Pros caras trazer água, porque é uma vergonha. Taquari sem água, com um monte de criança. Aí na rua de cima colocou, na rua de baixo não coloca e a gente tá aqui esperando. Se, a última vez foi o quê? A última vez foi segunda-feira que colocou. Então tem uma semana que colocou. É, e não tem mais. Hoje um calor desse, não tem água. Ih, seu prefeito, você tá pisando na bola. Então, ó. Vamos ficar independente desse povo aí. Vamos fazer o poço. É, jeito é a gente assim. Vai fazer o poço. Agora você se vira com a Sabesp. Eu não gosto de reclamar, gosto. Vamos solucionar para nós aqui. A gente vai fazer. Deixa esses porque... caras lá fazendo o que eles têm que fazer. Gente... Pelo contrário, se a gente conseguir fazer esse poço, Deus abençoe, a gente vai conseguir. Nem precisa mais dessa água. Tá. O que acontece, Chico? É. Bom, que te valoriza mais o terreno. Também. O imóvel. É, independente, né? É, já fica independente. Desse caminhãozeiro aí. Independente dessas caixas mais ridículas, cheias de durapox aqui. Fica independente de punhado de coisas. Se tem mal, prefeito. Não conta com meu voto. Moçada, tem mais recado que vocês querem dar? Não, os novos projetos aqui pra casa, é o banheiro. Os novos projetos é o banheiro, pintar a casa. Pintar a casa. Da vontade de Deus. Vocês vão pintar com o quê? A gente vai... É, com a tinta. A gente Material, vai um material de...
É, pode ser uma tinta que não surge muito. É. Que mas a tinta já ganhou lá de Israel. Mas não chegou ainda. Mas não chegou, pega. A tinta a gente já ganhou. Material de elétrica, a gente tem mas tudo. Mas não chegou a tinta ainda, como que você disse que ganhou? Não, mas ela vai dar, já está prometida. Ah, tá. Até que se diz a verdade, está ganho. Uhum, entendeu? Uhum. Mas eu, material, Alexandrina é assim, só acredita elétrico. Quando vê. Alexandrina é igual a Tomé, só acredita quando vê. Depois que chegar aqui, aí eu digo que a tinta veio. Tá, o material de elétrico está concluído, tem tudo aí. O eletricista vai vir, que vai acabar de concluir o resto da parte elétrica. E o resto está tudo andando. Glória a Deus e a vocês, pessoal do YouTube, que tanto nos ajuda. Muito obrigado. Viu? Gente, obrigado pela força que vocês têm dado. Está sendo uma boa contribuição, muita, né? Muita, que Deus muito, abençoe muito, a cada um de vocês. Todo dia eu agradeço nas minhas orações. Eu agradeço a Deus por existir vocês, por existir o Chico Abelha, por existir todos vocês que ajudaram a gente, viu, gente? Obrigado. E também ao Rogério, o esposo da Ana Padovani, e a Ana Padovani, que esteve aqui, também. Que fez, trocou toda a fiação, ele ajudou a comprar também, que Deus dê a saúde dele e proteja eles lá no Rio de Janeiro. Amém. E Deus abençoe a vocês tudo. Rogério e Ana Padovani, um abraço. Eu falo mesmo para o Rogério. Eu falo mesmo para o Rogério e para Ana Padovani, essa força enorme que eles dão para a gente, assim como o Chico, como Ana todos. Padovani, todo mundo, Rogério, né? todo mundo. Né? Mas Rogério, você e Ana Padovani também, eu não esqueço de vocês também não. Muito obrigado pela força. Da última vez que você esteve aqui, você não veio nem para passear. Você veio para trabalhar. Quer dizer, você agarrou com fé, amor, carinho, dedicação para a gente. Isso vale muito, cara. Obrigado. Obrigado. Você e Ana, muito obrigado. Deus abençoe vocês, viu? E abraço. Ô, Valdomiro, tem um recado aqui que uma mulher mandou. Deixa eu ver se tem o nome dela aqui. Não, não tem o nome dela aqui. Assim, ó, a pessoa mandou pro meu zap, assim, ó. Segura que vem bomba, Valdomiro. Fala pro Valdomiro não cortar mais nada aí na chácara, porque daqui a pouco não vai ter mais nenhum mato aí nesse chão. Ele fica muito empolgado com o facão. Eu vou tomar... Manda a Alexandrina tomar o facão dele. Eu vou Alexandrina, tomar... não, deixa cadê eu explicar o facão? A situação. Toma o facão desse Ogum então, tá. Aí. Deixa eu explicar. Ó, gente, quem mandou esse lembrete pra mim, muito obrigado. Se é que você não sabe da situação aqui. A terra aqui é uma terra muito pastenta. Por que, que ela tá muito pasta? A terra grudenta, parece argila. Porque tinha muita árvore, muito vazamento d'água por dentro do terreno, que a tubulação estava toda quebrada e estava escuro, fechada a chácara. De, e árvore não produtiva, árvore estava morta. Tinha laranja, pé de laranja morto, pé de goiaba branca, muito pé de goiaba branca, não sei para que tanta goiaba. Então, branca, eu tive que podar alguma coisa. Não é que eu derrubei tudo, não. Porque o sol penetrar no solo, porque estava fechado, estava muita árvore. Então, o que eu fiz? Cortei, né, um o mínimo que eu pude. Mas agora você não vai cortar. Mas não cortei, mais, eu não vou, já não vou cortar mais nada, que não é preciso. Falou, deixa eu desligar. Valeu? Tá, desliga, vamos dormir. Não, parou de cortar. Quando cortar, desligou. Não, agora vai plantar milho e feijão. Agora ele vai plantar no solo, que agora o sol está batendo, o que acontece? Vou cultivar a terra, que agora está secando a terra, que está muito ensopada a terra de água. E choveu muito até esse dia também. E agora a gente vai cultivar a terra para plantar milho e feijão. Vamos fazer o galinheiro. Que começar a criar o galo de ossos. Escutou aí? Cantando! Fala, gente. Legal, gente. O galo e a galinha cantam junto? Você não sabe cantar igual o galo, não? Não sei, não. Eu não sou galo. Eu sou abelha e sei. Bom, gente, vamos dar uns abraços aí, senão ainda vai ficar conversando até amanhã. Vamos. Tá bom. Newton de Jesus de Camaçari, Bahia. Um abraço. Newton. Américo de Mujimirim. Um abraço. O Wilson, a Sônia e a Juliana de Gravataí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Valéria de Rio de Janeiro, da Vila Valqueire. Um abraço. Abraço. Magno Vulgo, DJ Maguinho de Muriaé, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Júlio de Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Rosemar de Cândido Rondon, Paraná. Um abraço. Abraço. Luciano Medeiros de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. Maria Lopes Nunes de Morro Reuter, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Paula
Küster, Leonardo Küster e os filhos, Flávio Vitória, da cidade do Paraná. Um abraço. Abraço. A Vitória de Cidade Paraná. Abraço. Um abraço. Zé dos Azulejos e sua esposa Fran, do Samambaia Norte, Distrito Federal. Um abraço. Leonardo, Felipe, Gustavo, Douglas e Genildo, de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Abraço. Flaviano Garcia, de Agudo, São Paulo. Abraço. Ah, o Flaviano é o que mandou a receita da farofa de arroz. É aquele que você não lembrava o nome. Ah, tá. Um abraço especial, Flaviano. Um abraço. Obrigado. Obrigado, Flaviano. Abilene, filha de Isabel, Bispo dos Santos, de Curitiba, Paraná. Um abraço. Só parente, Alexandre. É. Bispo. Mari, de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Um abraço. Bianca e os pais André Luiz e Clarice do Rio Grande do Sul. Um abraço. Dona Cecília, de 92 anos, que nos assiste de São Paulo, capital. Um abraço. Marcelo do Rio de Janeiro. Um abraço. Isael e Eliana, de Bugre, Minas Gerais. Um abraço. Joselma, de Caruaru, Pernambuco. Um abraço. Isildinha Siríaco, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Isaura Azevedo, mãe do Alexandre do Recife. Um abraço. Carlos Otávio e sua esposa Valquíria, de Paraíba do Sul, Rio de Janeiro. Um abraço. Elaine e José Reginaldo, de Bauru, São Paulo. Um abraço. Rogério e Alexandra, de Osasco, São Paulo. Um abraço. A Maria Aparecida, do bairro Secap, de Presidente Prudente, São Paulo. Um abraço. Nilton Iracema, de São Paulo. Um abraço. Noeli, o esposo Estevão, o filho Leonardo e o neto Eduardo, de Almirante Tamandaré, Paraná. Um abraço. A Naldira Mônica, de Barueri, São Paulo. Um abraço. Dona Maria, de Bom Jesus dos Perdões, São Paulo. Um abraço. Ana, do canal Itália para o Brasil. Um abraço. Neilton e Edmilson, de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Helena Moraes, de Campinas, São Paulo. Um abraço. Nilda Ivaldo, de Campinas, São Paulo. Um abraço. José Francisco, de Laranjal Paulista, São Paulo. Um abraço. Fernando Stettner, de São José dos Campos. Um abraço. Adriana Guimarães, de Olímpia, São Paulo. Um abraço. Maricélia, de Rondônia, e sua filha Alexandrina, de Lima. Ah, eu falei Campelo. Com ela. Você falou? Falei. A menina tem o mesmo nome seu. Mesmo nome. Um abraço. Pra você, Maricélia e Alexandrina. Um abraço pra outra Alexandrina. Um abraço. Abraço pra outra e pra essa. Regina e seu filho Emílio Júnior, de Casa Nova, Bahia. Um abraço. Vera Lúcia e sua mãe, Dona Iraci, de 89 anos, que nos assiste em Salvador, Bahia. Um abraço. Vanildo e Rosana, de Rio Paranaíba, Minas Gerais. Um abraço. E agora, gente, um intervalo, porque eu estou rouco de tanto falar. Porque ainda tem um monte de abraço aqui que vocês agora anotaram, né? Um abraço para Chava. Um abraço. Chava e Léo. Chava e Léo e o filho dela. Um abraço. Abraço. Um abraço para Vanessa e o Miro e o filhinho dela. Um abraço. É de Bertioga? É de Bertioga, é. Um abraço, Vanessa, de Bertioga. Legal. Bom, vamos tentar aqui, vamos ver. É só a letra, Valdomiro? Aí tem letra de todo mundo, né? Então é Davidson, Elza e Hélio de Atibaia. Um abraço. Ah, não, o Davidson é do Paraná, desculpa. Um abraço. Abraço. Natanael do Ceará, Fortaleza. E a Daniela e sua esposa. Um abraço. Orlando de Carvalho, de Minas Gerais. Um abraço. Arcácio e Socorro, da Paraíba. Um abraço. Noeli, Márcia e Marli, de Jundiaí. Um abraço. Sheila, de Salvador, e o esposo Carlos Batista. Sheila, de Salvador, e o esposo Carlos Batista. Abraço. Laura, de Barbacena, Minas Gerais. Um abraço. A Tânia, de Campina Grande, e o Marco, esposo dela. Um abraço. O Walter e a Cláudia, de Belo Horizonte. Um abraço. Que é? Caita de Fortaleza? Kátia? Ah, deve ser Kátia, né? Kátia de Fortaleza. Um abraço. Márcia, do Rio de Janeiro. Um abraço. Aqui é Zélia, do Paraná. Um abraço. Abraço.
Cida Simão de São José dos Campos. Um abraço. Aqui de Osasco tem a Edileuza, a Graziela, a Gabriela, o Stephanie, a Giovana e o Geraldo. Um abraço para toda a família. A Thaís de Jacarezinho, Paraná. Um abraço. Adriana Lúcia de Belo Horizonte. Um abraço. Albaniza do Ceará, Barreiras. Um abraço, Albaniza. Ela, aqui tá difícil. A Drica Góes da Silva de Manaus. Um abraço. Opa, tem bastantinho ainda, hein? Uhum. Lúcia Duarte, Iago Duarte e José Aleixo de São Paulo, capital. Um abraço. A Rosa de Minas Gerais, Uba. Um abraço. Ah, é a Rosa e o Zé Carlos de Minas Gerais, Uba. Abraço. Um abraço. A Mauricéia e a Alexandrina, outra? Tá cheio de Alexandrina no mundo. Tá parecendo muito Alexandrina. É aquela. Que eu mandei abraço. É. Manda Alexandrina de novo. De novo, um abraço. Alexandrina, de Alexandrina, novo. Alexandrina, você dá quando precisar, né? Uhum. É, Alexandrina não esquece. A Leila Frida Maria da Serra, Minas Gerais. Um abraço. A Maria Cristina e o Carlos Silke, de Argentina, Cidade Poçadas. Um abraço. A Decila e Tambaqui, de Tocantins. Um abraço. Osasco, não deixou o nome na mensagem. Tá falando assim. Rogério e Alexandra de Osasco, quer vir ver a mãe. Ah, deve ter sido a sua filha que anotou, né? Ah, deve ser, é. Rogério e Alexandra de Osasco. Um abraço. Nila de Caeté, Bahia? Coité, Bahia. Um abraço. Adriana de Paraupeba, Minas Gerais. Um abraço. Fátima de Pouso Alegre. Um abraço. Vagrene de Londrina. Um abraço. Deodato de Londrina, Paraná. Um abraço. Ana Cláudia Wesley e Alessandro. Não fala de onde é. Ah, de Jacarezinho, Paraná. Um abraço. Foi eu que anotei isso? Não. Irene de Mojimirim, São Paulo. Um abraço. Franciane e Cida de Rosana, São Paulo. Um abraço. Carminha de Linhares e Mirelle e José Fernandes e Sônia de Belo Horizonte. Um abraço. Maria Neuza Goretti de Maringá, Paraná. Um abraço. Lina de Cataguases, Minas Gerais. Um abraço. E o Sargento Nascimento, que é o marido dela. E a Átila e a Hélida, todos de Cataguases, Minas Gerais. Um abraço. Passa a família do Sargento. E por último, ah não, tem mais. Leni Vieira Maiase de Minas Gerais, Belo Horizonte. Um abraço, Leni. E por último, o Walter lá para os Estados Unidos. Um abraço, Walter. Obrigado pela torneira. Obrigado, um abraço. Moçada, é isso aí, né? Agora, tem mais recado? Quer dar recado para a turminha? Tem. Já sei. Já sei. Matei. Ana Padovani já foi. Já. Agora, um abraço para aquela que ligou ainda agora, como que é o nome dela? Ah, eu anotei aqui, né? Que vem para aqui. Ah, agora é Lindalva. Um abraço para você, Lindalva. Lindalva de Manaus. Um abraço. Um abraço para dona Nadia, Lívia, que me ligou essa semana. Um abraço. E agora? Acabou. E agora a gente pode dormir, gente. Não. Ah, vamos filmar vocês na rede lá. A gente não pode dormir porque tem que esperar a água. Tem que esperar a água, né? Que a água senão não o cara vai dar banho na gente. É. Já tá dormindo mesmo. É o seguinte, então vamos esperar o menino que disse que quer me conhecer, o Rafael. Se ele chegar, a gente filma ele. É. Senão eu vou filmar os dois na rede. Quem é a vítima? Quer dizer, o candidato. Vamos dormir, vai pra rede. Eu vou arrumar lá pra gente, Alexandrina. Vai fazer igual... Agora eu arrumei um negócio aqui nele. Ó, bicho. Ah, tá. Então você arruma. Olha lá, tem que fazer igual o Zulu. Vamos descansar, moçada. O Zulu não tem plano pra nada. Tem plano. Ô, Zulu. Acorda pra vida, Zulu. Ei. Sim, Marquinhos. Por baixo. É mais simples, Marquinhos. Escuta, dá os dois na rede, não? Não, tá doido, não. É? Aí vai derrubar o pé de goiaba. Eu acho que dá, Alexandrina. Essa rede ela é muito ruim, ela eu fecha. Não? Ela fecha, não dá pra acreditar nessa rede, não. Eu acho que dá. Eu vou ganhar outra rede. Ô, gente, quem que tiver uma rede lá, pode... e quiser catar esse peixe aqui, joga aqui. É, quem tiver uma rede lá, quiser dar pra mim, pode dar, ô, gente, ó.
Aqui, essa daqui não aguenta eu, não. Aguenta, Alexandrina, tu tem medo, viu? É. Vocês querem que eu teste primeiro pra ver se tá... Ah, você sim, se você... Você se cair, não tem problema. Não tem problema, não é? Não... O couro não é seus mesmo, né? Não vai nem doer, Chico. Não vai nem doer nos seis, né? O outro já tá rindo ali. Opa. Antes da pegadinha. Ele já tá rindo. Antes da vídeo cacetada, ele já tá rindo. Ele já tá rindo, meu Deus. Segura aí que eu vou deitar, Valdomiro. Pera aí. É, mas ele tem que. Pera aí, Valdomiro, pera aí. Isso, tem que ficar apoiado direitinho, é. Pode lá, Arthur. E apoiou? Vai lá, pode deitar aí que eu garanto pra você. Vai, meu, deita aí. Açúcar. Ah, Alexandre, não é gostoso uma rede? Essa rede é muito gostosa aqui, cara. Oh, olha que vida de madrão. Olha a vida da Alexandrina. Olha a vida da Alexandrina aqui na chácara, gente. Deitado numa rede se balançando. Aí canta assim agora. A rede velha comeu, foi fogo com nós dois. Olha os bombeiros chegando. Olha os bombeiros de olho azul chegando. Menino, eu não quero outra vida. Só nessa... Chico, eu não vou cozinhar mais. Eu vou ficar aqui assim, ó. Mas é, por isso que eu queria que você deitasse. Pra você sentir como é o sabor do sucesso, não, Alexandre. É. Senão você fica naquela cozinha a vida inteira e não curte. Mas aqui tá bom demais, cara. Como é que é essa da rede? A rede pegou fogo? A rede velha comeu, foi fogo com nós dois, pra lá e pra cá. Então tá faltando um aí. Não, não. Mas a rede não aguenta. Valdomiro, tá faltando um. A rede não aguenta. Ai, ai. Tchau, gente. Quem quiser vir pra rede, pode vir. Pode vir. Eu quero ver você levantar daí, Alexandrina. Você levanta? Levanto. Ah, ela sabe se virar. Eu sei. Ela não é igual o gato que sobe na árvore e não sabe descer? Quero ver. Ah, ela levantou. Agora deita, Valdomiro. Agora é a sua vez. É a sua vez, Valdomiro. É será que aguenta eu? Aguenta. Eu sou mais pesado. Balançar eu não garanto. As calças já tá caindo. Opa! Se ajeite. Não, tá torto. Tá tossido, não tá? É assim que tem que deitar, rapaz. Assim a rede. Acaba bom. Vai comendo, Raimundo. Tu vai balançar mesmo? Ai, se que olha só. Ai, que... da peste. Quem não quer essa vida, moçada? Quem não quer essa vida? Me dê, papai. Meu Deus do céu. Pronto, moçada, aqui é só alegria e muita aqui diversão. Aqui é muita alegria, gente. Esse cantinho do céu é do céu mesmo. Só que hoje está faltando água no cantinho do céu. Nem Deus mandou e nem eu sabia. Ai, meu pai do céu, essa é boa, viu? Valdomiro, você vai ficar por aí? Vou. Então tá bom. Vou tirar a hora do almoço minha aqui. Então tá bom, então tá. Tchau. Mas você, se você tirar. Falou, falou assim. Se você tirar a hora de almoço, vai que embora, rapaz. Tá atrapalhando meu sono. Se você tirar a hora de almoço, você não vai receber. Não vai receber. Não vai receber. Ele tá recebendo em quê? É? Como é que ele tá recebendo, hein? Eu quero é dólar. É dólar? Aqui só se for de pedra. Dá dólar pra ele, Alexandre. Vou dar dólar. Dolado pelo tá. Tem a dólar dele. Eu vou dar dólar pra você. Tem a dó, pelo menos, não dólar. Beleza. Valdomiro, aqui tem uma canga pra pôr em seu pescoço pra você não pular. Que peça é? Já vem com espinho até, né? É, pra encravar no pescoço. Olha aqui, Valdomiro. Nossa, vem com espinho. Vem mesmo. Com espinho. Uma canga. Pra você não pular. Ai, meu Deus do céu. Olá, ai. Gente. Agora balança, Chico. Balança aí, Valdomiro. Balança aí. Lele, lele. Olha o gostoso, gente.
Olha, esse é o... Boa tarde, Rafael. Esse é o Rafael, que quer conhecer você, Chico. Filma nós, ô Valdomiro. Tá filmando? Tá filmando, Valdomiro? Claro, peraí. Tá filmando? Olha lá. Deixa eu virar do meu jeito aqui. Então, o Rafael tava querendo conhecer eu, né? É. Por que você quer conhecer eu, Rafael? É que ele... Não fica com vergonha não, Rafael. Não, não fica com vergonha, Rafael. É que ele veio aqui a semana passada e ele já fez um vídeo mais a gente. Uh-huh. Ele quer fazer vídeo também. Ah, você quer fazer vídeo? Ah, que legal. É, daí ele fez um mais a gente. Então eu disse a ele que queria conhecer você. Porque também você que é o importante do negócio, né? Eu? Nós somos tudo nós importante. Somos tudo importante. Mas você é mais do que eu, não, né? Não, sem um não tem o outro, Alexandre. É verdade, né? É. Não dá, não dá. Então, mas nós trabalha você junto. Que filma, você que resolve tudo. Não, eu sou a parte técnica. Ah, tá bom. Mas então... como você descobriu ela no YouTube? Na verdade, foi minha mãe. Sua mãe? Uhum. Eu já tinha visto um vídeo dela. Ah, você já, antes dela mandar pra cá? Uhum, eu já tinha visto um vídeo dela. Uhum. Daí a minha mãe falava que ela é youtuber. Uhum. E daí você veio conhecer ela? Daí legal. Veio. É igual no vídeo ou é diferente? Mesma coisa. Sorriso legal. Não muda. O sorriso não muda, né? Mas o Rafael, o que você quiser aprender, você me pergunta que eu te falo, tá? Uhum. Você quer ter um canal do quê? Primeira coisa. De tudo. De tudo? Da sua vida, assim? É. É? O que a sua vida tem de diferente, de interessante? Porque tem que ter o canal da Alexandrina, é o sorriso dela e as receitas que ela tem. Ah, eu não sei, já eu não sei. Mas então, você tem que achar isso aí, você tem que pegar essa coisa que você tem de diferente de todo mundo e aí isso aí fica sendo forte do seu canal. Uhum. Tá nossa, bom? Nossa, que bicha insistente. Aí, eu já vou te dar uma dica. Por exemplo, você mora aqui numa região que é meio rural aqui, né? E aí se você mostrar as coisas da natureza aqui, muita gente da cidade que nem conhece, nunca botou, nunca sujou o pé de terra, né? Então você mostra assim, mostra o seu vizinho, faz um filme com a Alexandrina, entrevista ela, né? Daí você mostra o homem tirando leite de cabo. Não é seu avô? Meu pai. Seu pai. É o pai dele. O pai dele tira leite de cabo, ponto. Você mostra o seu pai, entrevista seu pai, faz pergunta pra ele, né? Mostra o que faz com o leite e tal, né? Seria legal. Isso é legal, porque legal. A vida na roça, hoje muitas pessoas na cidade estão procurando a vida na roça porque a cidade está muito estressante, né? Então se a gente mostra essas belezas, filma uma flor, filma um passarinho, filma as paisagens, sai andando aí numa caminhada no dia que estiver nublado, eles gostam disso aí. Sim, então, eu sempre tive vontade, sim, mas uma coisa que eu não tenho é a câmera e um editor. Você não tem o celular? Tenho. No celular dá pra fazer vídeo, gente. Faz no celular. Ele também sonha de ir para os Estados Unidos. Os Estados Unidos. Para os Estados Unidos. Olha só. Ah, legal. Se alguém quiser levar ele para os Estados Unidos, ele tá querendo ir. Tem autorização do pai e da mãe? Tem que ter, né? Tem que ter. Agora tem que ter. Para viajar tem que ter. O que você quer fazer nos Estados Unidos? Ah, eu tenho vontade de conhecer lá a cultura deles. Ah, é? Legal. Ah. É bom conhecer lugar diferente, ó. É um bom aprendizado, viu? Muito legal. Ah. Mas é isso então, rapaz. Ah, eu e tava te falando. Comida também, ele sabe fazer. Sabe fazer? Sim. Mas ele então, sabe. Ele sabe fazer bolo, ele sabe fazer. O próximo vídeo que vai ter, eu e a Alexandre vamos fazer cookie. Cookie? Fiz biscoitinho. Aham. Você vai ensinar ela a fazer cookie? É. Bicho, olha só que ideia. Eu, Valdomiro, filma. E a gente aí a gente põe no nosso canal e você pode pôr no seu canal também. Eu te dou. Você tem um canal já? Tem. Legal. Como é que é o nome do canal para o pessoal saber? Olha, o canal eu até tenho, mas não posto nenhum vídeo. Vai ser difícil de achar. Nunca postei nenhum. É, então não. Então peraí. Não é agora ainda, gente. Uhum. Depois a gente dá o nome quando você tiver algum vídeo, tá? Legal, então. Uhum. Ah, eu tava te falando. Você filma com o celular? Existe editor de vídeo para celular. Aham, uhum, mas sabia? Fica com a marca d'água, né? Ah, não, mas aí você tem que pagar, né? Quanto que custa? R$100? Um real, eu acho. Não é só isso. Uhum. Tem que ver certinho. Mas eu acho que não é tão caro, não. Não é tão caro, não. Não é muito caro. Paga, compra e fica com... Se ficar com a marca d'água, também tudo bem que você está fazendo propaganda para eles, Como que né? É com a marca d'água? Fica aparecendo o nome da empresa que é dona do negócio. Ah, tá. Então aí faz propaganda deles também. Ah, tá. Mas a propaganda dele ele não paga, né? Não, daí ele não paga, Uhum. Ah, mas tá. Mas é isso.
Então tá bom, gente. Eu tava só esperando o Rafael chegar. Uhum. Tá conhecido já? Falou então. Um abraço. Ei, gente, tchau. Agora tem um. Tem mais um. Tem mais um. Um personagem. Tem uma personagem aqui. Rafael. Valeu, Rafael. Nesse vídeo aí já vai aparecer o Rafael. Esse é o seu, vai parar.